Chegamos aqui em Várzea Grande, galera. Mandar um abraço pro Lucas aqui de Várzea Grande. Mandar um abraço pro Baianão aí. Falou, Baiano de Jarinu. Meu chegado, meu coligado aí. Meu truta, meu parceiro. Cadê o cachorro? É isso aí, galerinha. Tamo aqui, ó. Aí, aí, ó. Ah, não acredito. Tomar um banho qualificado que eu tô precisando. Dar uma desestressada, sabe como é que é o Liriado? Pensa no cara que tá cansado, galera. Nossa! Sei que vocês estão enjoados de ver falar que eu tô cansado. Você viu que minha voz já tá melhorando? Já tá ficando melhor? Vai mudando o clima, já vai ficando melhor, né? Então a gente já vai ficando chique, bacanizado aí. A Curupira tá vindo tomar banho. A Curupira bandida. Olha ele lá. Olha ele. Moleque feio da desgraça. Como é que pode fabricar um trem mal assombrado desse? Olha. Você quer quanto pra estar uma casa com 10 crianças dentro? Não quero nada. Não? O que você tá fazendo com meu boné? Você vai lavar o boné? Vou não, tá limpo, eu lavei ele ontem. De novo que você lavou? Claro! Essa cabecinha feia aí. Tem que cortar o cabelo, ia. Tamanho do cabelo, você ó. Você acha que você tem que cortar o cabelo? Olha o tamanho. Você acha que você tem que cortar o cabelo? Olha deixa isso. Tomar banho, vai. Olha isso, galera. Meu Deus do céu. Não dá conta desse moleque, não, só faz ouvir. Ó, chuveirinho quente, moleque. Tchau, obrigado. Chega de tomar banho gelado. Ai, Deus me livre. Falou, gente. Tamo aqui. Só de boa no Leriado. Mais uma vez, mal assombrado aqui com as suas aventuras de louco pra cima e pra baixo aí, né? Deixa eu ver se tem um totó aqui. Tinha um totózinho aqui. Esse vídeo aqui, galera. Eu fiz um vídeo aqui, galera, mas um tempo atrás. Um cachorro que tava aqui muito doente. Infelizmente o cachorrinho acho que já deve ter morrido. Cadê minha neguinha? Que saudade de você, minha nega. Vem aqui, galera. Ah, galerinha, que cachorrinho bonito. E aí, minha neguinha, safado? E aí, minha nega? Dá um oi pra galera, dá um oi pra galera. Dá um oi pra galera. Você tá boa, filha, você tá boa. Ai, que bonitinho, galera. E aí, minha nega? E aí? Como é que você tá, filho? Como é que você tá? Olha como lembra da gente, né? Olha aqui, galera. Só que é carinho, ó. Você que é carinho, né, negão? Ei, filho, você que é carinho, filho. Quer carinho, é? Cadê você? Cadê você? Cadê você, meu nego? Cadê minha neguinha? Cadê minha neguinha? Você é pai que você tá aí. Você tá desgraçado aí. Ei, minha neguinha. Ei, sapatinho. Ei, safadinha, vamos lá que a gente vai papar, a gente vai tomar banho e vai papar, hein? Vamos papar? Vamos papar? Vem, neguinha. Alegria, alegria, galera. Olha lá, galera. Vem, neguinha. Vem, neguinha. Cadê minha neguinha bonitinha? Aqui, ó. Ó. Ah, sem vergonha, sem vergonha. Cadê minha nega bonita? Cadê minha nega bonita? Cadê minha nega? Cadê minha negona? Ah, tá de mim.
É, galerinha, é isso aí, gente. Mandar um abraço pra todos aí que vem acompanhando o Mal Assombrado aí no canal do YouTube. Outro dia eu dei um banho nela, galera. Tava um calor. Aqui faz muito calor, sabe? Aí eu peguei ela outro dia aqui, mas eu dei um banho nela. Mas pensa num banho que eu dei nela. Pensa num banho top, galera. Falou, gente. Agora quem vai tomar banho, claro, eu, né? Um abraço pra todo mundo. Se entendeu, compreendeu. O que foi, Curupira? Oi, aguinha quente, saudade. Falou, galerinha. Um abraço pra todo mundo aí. Se entendeu, compreendeu. Mal assombrado. É nóis. Tudo de bom, galera. Fui.